Para, nada nos separa.
Paz, Senhor, amada igreja, é um prazer estar aqui novamente, amém? É aqui a minha casa, eu não me sinto estranho porque sei que sou de casa e sou amada. Eu estou meio chorosa, meio sensível, mas não é tristeza, é mesmo alegria e gratidão, amém? Por tudo aquilo que Deus tem feito em nossas vidas, em minha vida, Ele sempre esteve presente. Mesmo quando eu estive um pouco mais afastada, porque às vezes há aqueles momentos em que nós não estamos tão perto como Deus quer, Ele está sempre connosco, amém? Eu queria partilhar, sou aqui com os irmãos em Romanos 8:31, amém? Glória a Deus. Romanos 8:31 que diz: que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que nem mesmo a seu filho poupou, antes o entregou por todos nós, como nos não dará também com ele todas as coisas? Quem tentará acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus quem nos justifica. Quem os condenará? Pois é Cristo quem morreu, ou antes, quem ressuscitou dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação? A angústia? Ou a perseguição? Ou a fome? Ou a nudez? Ou o perigo? Ou a espada? Como está escrito, por amor de ti somos entregues à morte todos os dias. Fomos reputados como ovelhas para o matadouro. Mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Porque estou certo que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra coisa nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. O testemunho que eu queria passar aos irmãos é bem atual para os dias que vivemos hoje. Tem a ver com o Covid. Eu creio que eu não ouvi mais ninguém, não sei se estarei enganada, mas acho que aqui entre os irmãos na igreja eu fui a primeira pessoa a contrair este vírus. Amém. Foi numa fase, no início da pandemia, em março de 2020, nós tínhamos estado aqui em fevereiro ainda na conferência, penso eu, missionária. Eu estava com gripe e estava ali a tremer que nem uma vara, cheia de febre. E lembro-me que os irmãos ainda oraram por mim e eu fiquei curada, graças a Deus. Mas eu estava numa fase de quebrantamento e de sede tão grande de Deus que eu pedi a Deus, dá-me uma fé inabalável. Às vezes nós não temos consciência daquilo que pedimos a Deus. Pedimos, mas depois se calhar não sei se estamos preparados para passar por aquilo, pelo processo que nos leva a alcançar o objetivo que nós pedimos a Deus. E eu pedia a Deus, eu clamava, e eu dizia a Deus, dá-me uma fé inabalável. Eu, Senhor, eu quero ir além, eu quero... Enfim, estava numa fase de entrega profunda. Amém. Eu pedi fé a Deus e Deus deu-me o Covid. Amém. Deus deu-me o Covid para eu pôr em prática a minha fé. Mas no momento, claro, quando realmente eu vi os meus sintomas aumentar, piorarem, eu convenci-me que era a gripe que estava a voltar. Ainda estive, e graças a Deus, Deus preparou tudo tão bem, que eu estava numa semana de entregas às famílias. Para os irmãos que não sabem, eu trabalho com famílias numa instituição de apoio social, e nós apoiámos várias famílias, inclusive pessoas sem abrigo. E é muita gente, mais de 100 famílias, cerca de 312 pessoas. Eu tinha acabado aquelas entregas e normalmente é um processo muito exaustivo. Eu resolvi pôr férias depois das entregas para descansar um bocadinho. E foi nesta fase em que eu fui contaminada e fui para casa de férias. Os sintomas começam a aumentar.
Quando eu vi de facto que pioraram muito, porque houve um dia que eu achava que a minha cabeça rebentava com tanta dor, resolvi ligar para o Saúde 24 e mandaram-me fazer o teste, e no dia a seguir recebi a notícia. Eu fiquei triste, obviamente, porque pensava que isto só existisse no Norte, como diziam. E estava preocupada porque nada se sabia sobre o vírus, ninguém sabia como se tratar. Fiz uma série de exames, os pulmões estavam ótimos, e fui para casa. Mandaram-me para casa, mas ligavam-me diariamente. Os sintomas continuaram a piorar, de tal maneira que eu tive para aí 3 dias que eu não conseguia nem abrir a boca para falar, porque tossia tanto que os vasos do nariz rebentaram e eu fiquei com hemorragia. Eu fiquei sem forças, eu não levantava, mas graças a Deus, os irmãos da congregação, houve ali um grupo de irmãos, a irmã Elisete, o pastor, estavam constantemente lá, levavam-me os alimentos e davam um apoio, outros ligavam, era pouca gente que sabia, porque eu não queria preocupar ninguém, e eu pedi inclusive que os pastores não comentassem para não preocupar os irmãos, porque eu, graças a Deus, tenho consciência que sou muito amada pelos meus irmãos e eu não queria levar esta preocupação, nem a minha família soube. Sabia a minha irmã, e então eu tinha os médicos diariamente, mais que uma vez, a ligarem para mim, a darem todo o apoio. Irmãos, foi um momento, enquanto eu me focava na doença, eu afundava mais, eu piorava. Mas houve um dia em que a irmã Elisete enviou-me uma pregação do pastor Isaac Reis, que dizia, a pregação falava sobre confiar em Deus mesmo quando tudo corresse mal. Eu ouvi aquela pregação e de repente eu lembrei-me, então, mas tu pediste fé ao Senhor e agora estás a queixar-te do que estás a sentir. Mudou tudo. Cada palavra que o pastor pregou ali eram como gotas de vida. Então eu comecei a focar-me em Deus, no Criador, e não nas circunstâncias. E eu comecei, de facto, a sentir um aperto maior quanto mais eu orava, quanto mais eu dizia a Deus, eu sei que eu não estou bem, eu estou a sentir-me mal, mas eu confio em Ti, mesmo quando tudo correr mal. E eu comecei realmente a exercitar a minha fé. E eu comecei a sentir a presença de Deus quase que física, irmãos. Era algo... O meu quarto encheu-se com a presença de Deus de uma forma tão brutal que eu senti o agir de Deus naquele momento, a partir do momento em que eu me lembrei que eu tenho um Criador e que Ele tem tudo nas Tuas mãos, inclusive a minha vida. E eu dizia a Deus, quer viva, quer morra, eu sou Tua. E eu vou confiar em Ti, mesmo se tudo correr mal. Irmãos, dia após dia, os sintomas começaram a desaparecer. Mesmo. Os médicos que me ligavam pareciam que já me conheciam de algum lado, tinham um trato diferente para comigo, tinham a empatia, eu sentia aquela empatia, e além daquilo que era o profissional. E eu comecei a ver o agir de Deus naquele momento e começou a fazer sentido. Irmãos, quando pedimos fé a Deus, preparem-se que Deus, o caminho para lá chegarem poderá não ser o mais simpático, mas acreditem que o final é tão doce como o mel. E naquele momento eu comecei a sentir melhorias e até que os sintomas desapareceram totalmente. Fui fazer o primeiro teste, que foi das partes mais difíceis para mim. Eu tenho uma certa aversão ao teste de Covid, não correu muito bem, fiquei com hemorragia, fiquei tão mal, mas graças a Deus correu bem, o primeiro teste não deu negativo e por fim o segundo teste também, e fui livre de tudo isto. Não contaminei ninguém, graças a Deus, porque havia um propósito da parte de Deus para eu contrair este vírus. A partir daquele momento eu nunca mais fui a mesma, passei a olhar para as coisas de outra forma. E Deus levou-me a levar, a ajudar neste sentido e a, como direi,
auxiliar aqueles irmãos, porque tivemos uma irmã que também estava numa situação difícil de inchaço, uma mão inteira cheia de dores e não conseguia fazer nada. E eu só me lembrava das palavras de Deus que dizia: eu é que cuido de ti, eu é que cuido de ti. Naquele momento eu orei por aquela irmã, eu não fiz nada, não ser orar, Deus fez tudo. Eu orei por aquela irmã e disse: tu não tens nada, tu não tens nada, não te foques na tua mão inchada. A palavra de Deus é a verdade, pelas tuas pisaduras nós fomos sarados. Irmãos, ela tirou a fotografia e mostrou a mão. No dia seguinte, quando eu fui ver a mão dela, estava igual à outra, não tinha nada. É para isto que Deus nos chamou. Quando nós passamos por alguma situação e quando pedimos a Deus, não é para ficar connosco, é para a gente pôr em prática. A fé que Ele me deu é para depois também passar para os outros, amém? Para fortalecer, com os nossos testemunhos, nós fortalecemos a fé dos outros, amém? Irmãos, este é o testemunho que eu queria deixar. Eu hoje estou aqui, o Covid já era, já estive ao pé de pessoas que estiveram contaminadas, um colega com quem trabalhava, e andávamos às vezes no trabalho sem máscara, calhou depois de ele ficar infectado, e graças a Deus eu estou aqui. O Covid na minha vida passou porque Deus assim o permitiu. Amém. A Deus toda a glória, irmãos. A paz do Senhor, irmãos. Os irmãos estão animados por estar aqui na casa do Senhor? Amém. Então nós vamos dizer ao Senhor que Ele é bem-vindo. Com os nossos corações abertos, vamos dizer a Ele: é bem-vindo, Senhor. Amém. Irmão, eu dou graças a Deus, primeiramente, por poder estar aqui nesta casa abençoada. Eu estava ali a louvar o Senhor e estava a maravilhar. Estava a sentir abençoado, alegre por estar aqui. Os louvores, tudo que já foi feito aqui, eu estava a sentir uma alegria profunda. Sabe, às vezes nós, quando depois de um dia de trabalho, chegamos a casa e sentamos no sofá e sentimos alívio. Mas eu aqui senti: eu estou bem, graças a Deus. Amém? Então, sem demora, irmãos, eu vou convidar os irmãos a abrir as Bíblias. A mensagem que Deus colocou no meu coração, eu já vi a ser ministrada aqui de várias maneiras. O Senhor falou em confiança, e nós temos que ter confiança nele. Temos que ter essa certeza, essa convicção. Porque se nós duvidarmos, vamos ser como a onda do mar, que é levado por várias ondas, não é? Por vários lugares. Então, nós precisamos ter confiança em Deus. Na primeira carta de Pedro, no capítulo 1, vou tentar ser não muito maçador, irmão, está bem? No capítulo 1, versículo 3, a começar no versículo 3, amém? Os irmãos que quiserem colocar-se de pé, amém? Então diz assim a palavra do Senhor: bendito seja o Deus Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que segundo a sua grande misericórdia nos gerou de novo para uma viva esperança. Precisamos ter uma viva esperança. Aleluia. Amém? Pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, para uma herança incorruptível, incontaminável e que se não pode murchar, guardando nos céus para vós, que mediante a fé estás guardando na virtude de Deus para a salvação, já preste para ser revelado nos últimos tempos. Amém? Até aqui é a palavra do Senhor. Amém? Os irmãos podem ficar sentados. Eu tenho um tema para esta meditação, para essa reflexão, para a nossa vida. É: libertos
para uma viva esperança. Jesus nos libertou para nós termos liberdade na sua presença. Amém? Então, nós somos libertos para ter a esperança nele. Há muita gente que diz, eu tenho esperança em Deus. Mas quando vem uma tribulação, quando vem um conflito, algo que não é da capacidade dele de resolver, ele esmurece. Mas Deus nos alerta, tem uma viva esperança. A nossa esperança não está na circunstância, não está no meio que nós estamos a viver, mas está nele. Porque só nele nós podemos obter bênçãos, paz, reconciliação com Deus, e só nele nós podemos amar-nos uns aos outros. Porque sem Cristo no centro das nossas vidas, a casa cai. Então, essa seja a primeira coisa que nós pensamos. A minha vida está nas mãos do Senhor. Em Romanos capítulo 12, Romanos capítulo 12, a palavra do Senhor no versículo 12 diz assim: alegrai-vos na esperança, sede pacientes na tribulação, perseverais na oração. Alegrai-vos na esperança. Às vezes eu me pergunto primeiro, alegrar na esperança, por quê? Por quê? Porque Deus, Jesus Cristo, é a razão da nossa alegria. Amém? A Bíblia diz, a alegria do Senhor é a nossa força. Amém? Então, se estamos alegres com Deus, nós temos essa viva esperança. Amém? A esperança é a confiança no cumprimento do desejo que nós temos para aquilo que nós queremos para a nossa vida. A esperança é a virtude da graça, é a base da nossa confiança. Se temos confiança em Deus, então devemos ter esperança. Porque se nós colocarmos a nossa vida nas mãos de Deus, descansamos nela. É verdade que estamos a atravessar. Eu digo, atravessar. É como quando nós atravessamos o rio de um lado para o outro. Tem o seu tempo, né? Assim é o tempo que nós estamos a viver. A nossa esperança não está na circunstância. Está em Cristo. Amém? Ele é o nosso Redentor, é o nosso Salvador, é o nosso Criador. Já ouvimos nessa manhã que Ele é o nosso Criador, Ele é a nossa força. A nossa força não depende das nossas capacidades intelectual ou das nossas ideologias, mas a nossa capacidade depende de Deus. Amém. Porque Ele é que nos gerou, Ele é que nos chamou para a sua maravilhosa luz. Amém? Glória a Deus. A esperança está naquilo em que Cristo fez por nós na cruz. A nossa esperança está naquilo que Cristo, em nosso lugar, Ele desempenhou por nós uma tarefa que nós não podíamos fazer. Ele fez algo que é para nos trazer essa viva esperança. Ele fez algo que é para nós olharmos para o futuro com bons olhos. E quando nós olhamos para o futuro, nós podemos descansar, porque no futuro já foi resolvido. No passado, presente está a ser resolvido e no futuro vai ser resolvido plenamente. Amém? Em primeira de Timóteo, vamos um bocadinho de um lado para o outro. Amém? Em primeira de Timóteo, no capítulo 1, verso 1, diz assim: Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, segundo o mandado de Deus, nosso Salvador, e do Senhor Jesus Cristo, esperança nossa. Então, a nossa esperança é Jesus Cristo.
nosso Salvador, nosso Criador. Essa tem que ser uma certeza que nós caminhemos dia após dia com essa convicção, com essa certeza. Não duvidemos, ah, será que eu sou salvo? Será que eu vou conseguir algo? Não, Cristo ganhou tudo para nós. Eu, quando fico a meditar em casa, eu falo, Senhor, eu não sei o que vou dizer, porque Ele fez tudo, eu só posso agradecer. Eu encho o meu coração de alegria, eu estimulo-me a mim mesmo a ter essa alegria. Então, quando nós estimulamos naquilo que Cristo fez, nós temos a certeza, a minha vida está segura. As circunstâncias não vão determinar a minha vida. A minha felicidade não está naquilo que nós vemos, porque o que vemos é temporário, passa. A chuva cai, cai para todos, mas passa. O sol vem, chega a rotação, o final do dia vai. O que vemos é passageiro. Mas o que Cristo fez dá-nos a certeza de que o futuro vai ser melhor. Essa é uma mensagem de esperança. A cruz é uma mensagem de esperança para nós. Porque não foi homem que fez. Apesar de Cristo 100% era homem, 100% era Deus. Nós entendemos essa parte. Por quê? Porque era pela fé. Não entendemos com as nossas forças, com as nossas práticas, mas temos que crer que é pela fé o que Ele fez. Havia uma vez que Filipe, Tomé, não tinha visto Cristo ressurreto. Quando Cristo ressurgiu, ele disse, enquanto eu não o ver, eu não crerei. Mas Jesus apareceu e disse, agora crês. Ele tocou, apalpou. Depois Cristo disse, bem-aventurado aqueles que creiam sem ver. Amém? Então, nós somos bem-aventurados, ou seja, somos felizes. Não vemos, mas cremos. Amém? Glória a Deus. Romanos 12 ainda. Glória a Deus. Romanos 12 e o versículo 12 aí. Alegrai-vos na esperança, sede pacientes na tribulação. No versículo 1, Paulo começa, rogo-vos. É uma súplica, é como se o apóstolo estivesse de joelho a clamar, a dizer, rogo-vos, irmãos. Rogo-vos pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos santo, vivo, em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Amém? Então, o apóstolo está a dizer aos irmãos, rogo-vos. No versículo 12, ele disse, alegrai-vos. Rogo-vos, por favor. É como se ele estivesse a dizer, irmãos, por favor, alegrai-vos. Alegrai-vos na esperança que há em Cristo. Alegrai-vos naquele que fez tudo sem que nós estejássemos presente. Ele preparou tudo para nós. Então, devemos ter esta alegria. No verso 12 ainda, ele faz essa pergunta. Eu faço essa pergunta aos irmãos. Alegrar por quê? Qual é a razão? Qual é o motivo que eu me vou alegrar? Porque Cristo fez isso? Sim. Pelo que Ele fez, pelo que Ele já providenciou para a nossa bênção e edificação. Amém? Essa pergunta é respondida em Timóteo, que nós já vimos, mas podemos voltar lá.
1 Timóteo, capítulo 1, versículo 1. É só nessa segunda parte que diz: e do Senhor Jesus Cristo, esperança nossa. Então, essa é a nossa certeza, essa é a nossa convicção que Ele fez. A Bíblia é atual. Nós temos visto para o mundo à nossa volta e nós vemos o cumprimento da palavra de Deus. Então, que essa seja uma certeza em nossos corações, dia após dia. Se houver em nossas vidas algo que nos tira essa certeza, então clamemos a Ele. Ouvimos nesta manhã: clama-me a mim, e eu responder-te-ei, anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não conheces. Amém? Deus vai nos dar essa certeza quando nós clamamos aos pés dEle. Essa é uma convicção, uma certeza plena que nós temos, que Cristo, Ele vai voltar. Em João, capítulo 14, no primeiro verso diz: não se turbe o vosso coração, crede em Deus, crede também em mim. Na casa do meu Pai há muitas moradas. Há muitas moradas para cada um de nós. Deus tem um lugar, nós ouvimos aqui no louvor. Há um lugar em que eu não me abalo, em que eu não tenho medo, em que eu tenho certeza de que estou ao pé dEle. Esse lugar é no Senhor. Amém? Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Vale a pena esperar em Deus. A paciência é uma virtude do Espírito Santo. Nós muitas vezes queremos as coisas para ontem. Desejamos que elas apareçam. Eu não sei, qualquer dia, se calhar, estalamos os dedos, as coisas aparecem. Pela velocidade da tecnologia, nós vemos que as coisas estão rápidas. Mas nós olhemos para Deus. Olhemos para Cristo, pelo que Ele fez. É feliz o homem que tem essa virtude, que tem essa certeza que Cristo preparou tudo para nós. A esperança nos ajuda a ficar firme. Hebreus, capítulo 10, verso 23. Retenhamos firme a confissão da nossa esperança, porque fiel é o que prometeu. Retenhamos, ou seja, essa palavra está a dizer: aguardemos-nos. Aguardemos com essa convicção, com essa certeza em nossos corações. A confissão é o testemunho que nós temos que dar. Nós somos a família mais abençoada da face da terra. Precisamos ter isso em mente dia após dia, porque só assim podemos glorificar o nome do Senhor. Porque Ele merece toda a honra, toda a glória, todo o louvor. Amém? Glória a Deus. Louvado seja o teu nome. Esperança com paciência no Senhor. E Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. O salmista, no Salmo 40, ele disse: inclinei. Amém? Vamos ler. Não sei quanto tempo ainda tenho, pastor. Amém. Glória a Deus. Salmo 40. Diz assim: esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um charco, de um lugar horrível, de um charco de lodo. Pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos. Amém? Deus firmou os nossos passos. Aleluia. Essa é uma certeza que Ele nos garante. Ele firmou-nos nele. Porque só nele existe vida.
O mundo lá fora precisa ouvir essa mensagem. Porque eles só vão inclinar, a Bíblia diz, que a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Então, quando nós falamos desta mensagem, eles duvidam, muitos às vezes não aceitam, mas a mensagem vai ficar lá. Cristo disse que eles ouviram a palavra dele e guardaram, quando falou para os fariseus. E nós, quando falamos de Cristo, fica. Os irmãos já viram quando estamos com crianças à nossa volta e estamos a fazer qualquer coisa, parece, reparamos que eles não estão nem aí. Mas de repente, dia seguinte, perguntamos alguma coisa e ele fala que viu o que é que nós estávamos a fazer. Não sei se os irmãos já repararam nisso. Porque as crianças, eles captam, sem precisar ficar ali muito pé de nós. Assim também são aqueles que não conhecem a palavra de Deus. Eles captam. Parece que eles são atraídos à atenção. Cristo disse que quando fosse levantado, a todos atrairia a Ele. Então, a todos. Ou seja, e essa mensagem vai ser pregada em todo o mundo. Nós temos essa certeza. Amém? Glória a Deus. Não se desespere. Deus está no controle. Cada situação que nós passemos é uma experiência que nós adquirimos. E essa experiência deve ser compartilhada com outros. Ouvimos aqui o testemunho da Selma, vimos o que a confiança que ela depositou em Deus e como outras pessoas foram abençoadas. Então, essa mensagem, a Bíblia, é tão atual para amanhã, mais do que o jornal que vai sair amanhã. Os irmãos acreditam nisso? Amém? Porque é a palavra de Deus, ela é infalível. É uma palavra que traz convicção em nossos corações, traz paz. Nós não soubemos explicar como é que ela traz paz, mas Deus sabe. Amém? Corações disponíveis, Deus faz a obra. Corações disponíveis, Deus capacita. Precisamos é entregar o nosso coração. Amém? Glória a Deus. Precisamos desenvolver a nossa fé dia após dia. Porque só dessa maneira a esperança vai ser fortalecida. A nossa paciência deve ser alimentada dia após dia, mas através da palavra de Deus. Porque é a palavra de Deus que vai nos trazer a certeza daquilo que nós aguardamos e daquilo que Deus quer fazer em nossas vidas. Amém? Glória a Deus. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Ouvimos essa palavra, não é? Amém? Então, tenha confiança. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Deus tem todo o poder. Deus tem todo o poder para nos dar aquilo que nós precisamos. Aquilo que nós precisamos, que nós necessitamos. Porque Deus não vai nos dar tudo aquilo que nós queremos. Há muitos que desejam ser ricos. Ah, quero ter um carrinho assim na porta, importado assim. Acho que Deus vai dar. Qual é? Deus até pode dar. Ele é poderoso. Mas para quê? Para exibir? Para mostrar que tem? Não. Deus vai dar quando nós necessitamos. Quando nós precisamos. Porque Ele disse, nessa manhã, clama a mim. Eu responder-te-ei. Essa é uma certeza que Deus vai responder. Amém? Deus vai responder cada oração, porque Ele individualmente, Ele contende conosco. Individualmente, Ele chega-nos. Em Tiago Ele disse, chegai-vos a Deus e Ele se chegará a vós. Chegai-vos a Deus, por quê? Porque eu necessito, porque eu sou limitado,
porque eu sou falho, Senhor. E Ele vai chegar a nós. Amém? Glória a Deus. A esperança leva-nos a olhar para o futuro. O nosso futuro está certo. Se nós estamos na mão de Cristo, está certo. Mas nós vamos olhar com certeza. Já não vai haver dúvida. Ainda que pode haver dúvida. Mas essa dúvida deve nos fazer olhar para frente. Para aquilo que nos aguarda. Romanos 8. Glória a Deus. O Senhor é bom. Amém. Glória a Deus. Romanos 8, versículo 24 e 25. Glória a Deus. O Senhor é bom. Amém. Glória a Deus. Romanos 8, 24 e 25. Diz assim a palavra do Senhor: porque em esperança somos salvos. Ora, a esperança que se vê não é esperança, porque o que alguém vê, como espera? Isto é uma pergunta. A esperança que se vê não é esperança. Eu já o vejo, eu já tenho. Agora, se eu esperar no futuro, no dia de amanhã, em Deus, Ele pode levar-nos para lá. Amém? O versículo 25 diz: mas se esperamos o que não vemos, com paciência o esperamos. Com paciência o esperamos. Quando o salmista disse: esperei com paciência no Senhor e Ele se inclinou os seus ouvidos para mim. Ele se inclinou. Então eu tenho que desenvolver a esperança. Senhor, eu não consigo. Seja sincero diante de Deus. E diz: Senhor, eu preciso de Ti. Preciso ter essa esperança. Preciso ter essa paciência em esperar. Então, a esperança que Deus nos dá é uma esperança viva. É uma esperança que nos leva para o futuro com os olhos otimistas. Amém? Glória a Deus. A nossa esperança em Cristo tem um propósito. Propósito de nos ajudar a olhar em frente e seguir dia após dia neste amor de Deus. Glória a Deus. Porque a nossa esperança não é resumida unicamente no presente. A nossa esperança é o que está no futuro. A nossa esperança é naquilo que Cristo fez por nós. É aquilo que Cristo ainda quer fazer mais em nossas vidas. Deus deseja que demonstremos essa esperança. Deus deseja que nós nos prontificamos até o fim. Porque Ele diz que a nossa coroa, aquele que permanecer, aquele que perseverar até o fim, receberá a coroa da vida. Receberá a coroa incorruptível, incontaminável. A coroa que nos ajuda a olhar para Ele com fidelidade. Essa seja a nossa convicção. Amém? De modo, ainda em Hebreus 6. Aleluia. Vá do teu nome, Jesus. Hebreus 6. Glória a Deus. Hebreus 6, capítulo 11. Ainda não encontrei. 6, 11. Mas desejamos que cada um de vós mostre mesmo cuidado até ao fim, para completa certeza da esperança, para que vos não façais negligentes, mas sejais imitadores dos pela fé e paciência herdam as promessas. Então, a nossa paciência leva-nos à esperança em Deus.
E a nossa esperança em Deus não tem que ser demonstrada. Porque se nós dissemos que temos esperança e vem um momento de prova, e esse momento seja doloroso porque não sabemos o fim, então temos que ter paciência. Precisamos desenvolver a paciência. Porque quanto mais paciência, mais esperança. Amém? Ainda voltando o salmista, ele disse: esperei. É uma certeza. É uma convicção que ele tinha. Esperei com paciência. Ele é uma mensagem de esperança para nós. Amém? Glória a Deus. Louvado seja o teu nome, Senhor. A certeza é algo que nós não conseguimos desenvolver no sentido de eu creio e eu posso, não é? É quando nós colocamos em Deus como Senhor e soberano, aí sim Ele desenvolve em nós essa certeza. Amém? Então, os irmãos, essa foi a mensagem que Deus colocou no meu coração. E eu faço votos ao Senhor para que ela permaneça em vós. Paulo disse: sede meus imitadores como eu sou de Cristo. Então, sede imitadores de Cristo. Amém? Glorificamos o teu nome, Senhor. Nesta manhã, Senhor, tu nos deste a oportunidade de ouvirmos a tua palavra, Senhor. Obrigado, Jesus, porque tu tens cuidado de nós. Tu tens demonstrado a tua fidelidade, Senhor. Tu tens mostrado, Senhor, que tu não falhas, Pai. Hoje estamos aqui, Senhor, porque tu providenciaste este momento, Pai. Então queremos a cada dia, Senhor, desenvolver a nossa paciência em esperar em ti para a tua glória. Abençoa esta igreja, este povo maravilhoso, Senhor. Abençoa o coração, Senhor. Se há alguma necessidade, estenda a tua mão, Senhor. Que os teus filhos possam ter essa esperança viva em seus corações. Porque a esperança leva-nos a conhecer-te mais, Pai. Obrigado, Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus.
estar, Senhor, no nosso coração, Deus. Queremos estar, Senhor, atentos, Jesus, com os olhos, Senhor, com os ouvidos bem abertos, Deus. Com o nosso coração, Senhor, bem aberto, Senhor, para que tu possas, Senhor, penetrar, Senhor, com a tua palavra, Jesus. Que ela, Senhor, possa permanecer, Senhor, para sempre, Jesus, nos nossos corações, Deus. Te pedimos, Deus, por todos aqueles lá, Senhor, cada da família, Senhor, aqui representada, Jesus. Também, Senhor, cada problema, Senhor, cada dificuldade, Senhor, cada angústia, Jesus. Como, Senhor, só a ti, Senhor, podemos recorrer, Jesus, para, Senhor, ter uma vida plena, Senhor. Uma vida, Senhor, que vale a pena viver, Jesus. A vida, Senhor, a vida eterna, Senhor, que nos concede, Senhor. E nós já tivemos a cantar um cântico, os nossos jovens, eles dirigiram-nos num cântico dedicado à família. Amém? Que Deus nos possa abençoar. Aleluia. Glória a Deus.